No aceites, não. Não aceite o habitual como coisa natural. Porque em tempos de desordem, de confusão organizada, de humanidade desumanizada, nada deve parecer natural. Nada deve parecer impossível de mudar. Eu acho que nossa tarefa é falar de uma psicologia situada, com compromisso histórico crítico, como contribuíram a pensar e articular Silvia Maurelane, Ignacio Martín Baró e Marcos Vinícius. Isto implica necessariamente, e concordo com você, fazer leitura de contextos, de correlações de forças, de cenários sociais que se definem sempre em meio de contradições e interesses contrapostos. O desafio é apontar a uma psicologia capaz de descentrar sua atenção de si mesma, como escrevia Martín Baró, e muito na linha de Lilia ontem, na discussão. Em minha opinião, este posicionamento teria que levar a estabelecer canais, vínculos ativos com forças sociais e culturais transformadoras em contextos injustos e repressivos, com um compromisso histórico crítico consistente. É fácil que no caminho se termine imponendo um encierro disciplinário, uma psicologia fechada em si mesma, quando isso tem vantagens econômicas ou sociais. Por isso é importante a tarefa de descentrar a atenção da psicologia de si mesma.